Agora eu quero te mostrar a audácia de ladrões que usaram um carro para arrombar a porta de uma loja. Esse caso foi em Pitangui. Uma ação muito rápida, mas com tempo suficiente para dar um enorme prejuízo para o comerciante. Olha só como eles agiram por lá. A manequim é arremessada com a força do impacto. Os ladrões usam um carro para bater na porta e arrombar a loja de roupas. Eles estão encapuzados e pegam diversas peças que estão expostas nas araras e prateleiras. A ação dura apenas 1 minuto e 20 segundos. De acordo com a Polícia Militar, os criminosos usaram o mesmo carro para fugir. O comerciante ainda está contabilizando os prejuízos. Que audácia, né, gente? 1 minuto e 20 segundos de ação em 1 minuto e meio, né? Menos de 1 minuto e meio, eles já entraram, levaram várias peças de roupa, como a gente pode ver essa arara aqui da lateral, levaram um monte de camiseta, aparentemente. 1 minuto e 20 de ação. Mas você consegue imaginar o tempo que esse comerciante vai ter que trabalhar para recuperar esse prejuízo? Porque além das mercadorias que foram levadas, tem a questão da porta também, que foi danificada. Enfim, todos os estragos causados durante essa ação, muito rápida, mas certamente com um prejuízo muito grande. E o que chama a atenção, né, como a gente destacou, é a audácia desses bandidos. No meio da madrugada, usaram um carro aí para arrombar a porta e invadir essa loja. Em outras cidades, né, principalmente nas capitais, esse tipo de crime é muito comum, onde eles usam veículos, né, para arrombar as portas, estilhaçar as portas de vidro, até as de metal também, para conseguir entrar. E, lamentavelmente, né, esse caso lá em Pitangui, fica agora o prejuízo para o comerciante, que vai ter que se refazer a porta, repor as mercadorias que foram levadas, e certamente fica também a indignação, né, porque trabalha tanto para conquistar as coisas, para em 1 minuto e 20 ver tanto prejuízo sendo provocado, né? É complicado realmente.